só um minutinho. Vou colocar um novo servidor para a gente jogar. Só um mini minutinho. Achei aqui. Pronto, eu vou colocar aqui o servidor. Conectando ao servidor. Vamos ver, só um momentinho. Só um momentinho. Parece que não vai ser possível, gente. Então vamos voltar ao básico. Tá, vamos ver. Minicad. Play here. Então vamos ver. Só um momentinho, gente, pra. Vou colocar tipo assim, não era certo. Só vou colocar. E aí, né? Que quem fala de Juba Mini Gamer? E hoje a gente vai jogar Minecraft. E vai ser vários jogos, como sempre. Então vamos lá! Vamos ver. Beijos, eu gravo até que muito. Eita, nós. Eu acho que tem um jogo que vai ser legal. Ah, eita, nós, eu levei até um sustinho aqui. Vamos ir numa partida no Gravity, depois Block Power, depois Lab, e depois vamos pro Bed Wars, que vai ser muito legal. Nossa. Já foi. Aqui. Assim. Peguei impulso. Ah, não consegui, gente. Ah,
Tá difícil, tá puxado. Vamos ver. Opa, já começou. Oh, meu Deus, você tá puxada, meu Deus. Também não. Mas por que eu não tô conseguindo? Opa. Vai, gente. Coisa. Opa. Júlio, você consegue. Agora sai dessa teia, chata. Consegui. Cadê? Ali. Nossa, já tá completando e ainda tô no primeiro. Run. Eu não tô enxergando. Opa, vou bater, bati. Como falei, eu ia bater. Fica aqui. Onde que tá? Ah, onde que tá? Ah, cadê? Já tem o terceiro? Ai, meu Deus do céu. Acredito. Vamos lá. Eita, nós. Tá. E agora, gente, como eu tinha dito, eu vou jogar o Block Power. Eita. Eita, até buguei. Buguei. Pera. Você tá ouvindo? Tô. Cuidado. Tá, gente. Entrei aqui. Agora só vamos esperar a partida eu começar. Eita, nós. Oi. Tudo bem? Hmm.
não dá pra mexer? Então tá. É o quê? Olá, pros. Ah, gente, deixa eu vir aqui. Deixa eu ver aqui. Ai, que legal. Eu acho que vocês não sabem, mas esse personagem que tá tipo branco aqui, ó, aquele ali, ele é um personagem de um jogo e eu quero muito jogar esse jogo, mas tem que esperar o jogo ficar um pouco barato. Vamos dizer. Aqui. O nome dele é Papyrus. Eu ia pular, mas não tá? Só tem 8. 8. Desculpa, mas agora eu vou ter que jogar o lápis. Pera aí, que eu não fiz aqui. Vamos ver se eu consigo achar o lab. Ah, tá ali o lab. Não quero vir aqui nas plantas não, mas tudo bem. Eu acho que ali é o lab, né? T. Opa! T lab. Que é o T lab. Lab. Eita! Aqui, ó. A gente vai ficar parado aqui. Aí vai vir o Dr. Zoo, que é um village. Opa. E daí ele vai apertar aquilo ali, ó. Aquela alavanca. Aí vai selecionar aqui os joguinhos aqui, ó. Vai ter 3 joguinhos. Eu já joguei alguns. Eu já vi pessoal jogando. Aí eu sei de alguns joguinhos. E o que eu mais gosto é do... Estoura balões. É muito legal. Fica uns blocos coloridos e a gente tem um arco e flecha. A gente fez Aí tem que atacar bem lá nos balões. E tem umas TNT pra gente poder jogar. A flecha lá. Aí vai explodir bastante balão. Peraí, deixa eu ver se eu consigo. Não tem. Vamos ver. Olha, que louco. Mas legal. Ó, gente, já tá começando aqui, ó. Aqui, ó. Ó, o Dr. Zook. Ó, Dr. Zook. Dr. Zook. Ó lá, vai apertar. Apertou, ó lá. Espada. Eu esqueci o nome dele e TNT. Vamos ver os jogos. Olha, a tela vai ficar doidinha, olha, você vai ver. Ó. Olha a mágica acontecendo, ó. Ah, eu já joguei isso aqui. Vai ser tipo batalha, vamos dizer assim. Deixa eu já ficar aqui pra pegar umas Under Pearl. Tá, já peguei 2 Ender Pearl. Deixa na próxima. Aqui tem. Sai, garoto. Você tá doido? Você não vai atacar em mim, não. Tá, tem 4 Ender Pearl. Tá bom. Peguei isso. Nossa, ô louco, onde que eu fiquei? Opa, perdi minhas Ender Pearl. Eu vou matar esse garoto. Nem que seja minha última. Vida.
ver. Eu acho que aqui tem The Pearl, né? Pera, ele vai spawnar aqui. Aqui, spawnou. Eu acho que eu vou pegar Ender Pearl pra poder atacar bem ali, ó. Ninguém vai conseguir me pegar daqui de cima. Ah, só se eles atacarem aqui em flash, mas vai ficar bem escondidinho aqui, ó. Ninguém vai conseguir me ver. Ninguém vai me atacar. Peraí, tem um cara lá em cima. Agora só tem uma Ender Pearl. Que coisa. Tem um cara que tá jogando a Ender Pearl lá em cima. Daí. Aí ele vai lá em cima e depois cai. Aí vai tomar dano, meu fi. Uhul! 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 Tá. Ah, já sei. Opa! Eu conheço isso daqui. Quando o chão ficar vermelho, você não pode triscar nele, porque você vai cair ou morrer, assim do tipo. Você não pode triscar no vermelho, mas você pode triscar nas outras cores. Ó, eu posso triscar no azul. No roxo também posso. Só no vermelho. Tá bom. Eu gosto de ficar aqui no cantinho. Tá, tô aqui. Posso triscar no roxo. Nesse roxo também. Eu não sou muito boa. Ó, já começou a ficar vermelho. Vamos ver. Tá legal, tá legal. Por enquanto tem 5 players. E eu sou uma delas. Uhul. Menina, menina. Não vai me matar não, menina. Tá doida, menina. Ai, eliminada. Ah, por que eu fui encostar, virar? Ô, Júlia. Ai, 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 ai. Se eu tivesse agora no jogo, acho que eu ia morrer. Meu Deus do céu. Oi. Mas será que eu consegui ir lá em cima? Ou por quê? Eu acho que eu vou ficar mais ou menos décimo, é claro, né? Eu não sei. Ah, acho que eu já sei o que que é isso. Cinco, quatro, três, dois, um. Deixa eu ver aqui mais. Opa! Vamos ver. Ali tem um bloco de ouro. Dois blocos de ouro. Eu adoro TNT, TNT minha vida. Uhul. Ali, TNT aqui. Opa, não tá indo? A TNT, eu amo a TNT, amo TNT. TNT é tão bom, TNT. Uhul. Ali, TNT. Aqui TNT, aqui TNT, uhul! Nossa, até que eu fiquei em quarto, né? Sei lá. GG. Ah.
Mas não, vamos no Bed Wars. Vamos lá no Bed Wars. Vamos sentar em todos os games. O Skywars eu já fiz no outro vídeo. Olha, tem um parkour, se vocês quiserem, acho que eu posso tentar fazer. Mas vamos no Bed Wars e depois a gente vai lá. No parkourzão, meu Deus. Tá, cadê Bed Wars? Bed Wars? Solo? Não. Time de 4. Tá, eu acho que eu vou no time de 4. Como aplica? Como eu clico? Solo dos times. Ah. Tá, vamos lá. Vamos esperar enquanto isso vão fazer aquele lindo parkour. Mas é a do hard ou é o easy? Praticamente eu morri por causa de mim mesma. Vamos lá, Julia. Eu vou tentar fazer esse parkour rápido. Vamos ver se eu consigo. Vai lá, vai lá, vai lá. Calma. Paradinha. Três, dois, um. Sabia. Essa nossa caminha linda que a gente não pode quebrar, claro. Que ninguém pode quebrar, claro. Onde que posso ficar, moço? Coisa, o menino tá pegando. Ok. Vamos lá. Eu vou ficar basicamente aqui no... Aqui. Mas se vocês quiserem, eu posso sair. É tipo... Eu tenho que cuidar da cama. Vamos ver. Tenho 13 euros. Ouros não. Se fosse ouro, nossa. Não, não quero... Eu quero item. Eita. Eu vou pegar 20. Eu quero pegar 20. Vamos ver. Nossa, olha. Diamante. Legal. Dois diamantes. Tá, três diamantes também. Vamos ver. Upgrades. 5 esmeraldas, 15 esmeraldas. Eu vou guardar isso daqui. E eu vou, tipo... Eu tenho 6 aqui. Vamos ver, já comprei esse aqui, é 10. Uou. Vamos lá ver, 10. Tá, um diamante. Eu quero comprar tudo aqui, ó. 5 golds, oh meu Deus do céu. Tá bom. Deixa eu comprar aqui uma espada.
espada. Tá, e agora eu vou comprar bloco. Uou. Uma esmeralda. Nossa, peguei bastante, bastante diamante. Dá pra upgradear? Eu não sei se foi certo, mas fala aí. Eu não sei se tem bastante aqui, sim. Ah, gold. Tá, deixei pra aquele ali. Deixa eu pegar aqui uma armadura. Júlia, fala certo. Armadura. Isso, como eu tinha falado. 61 diamantes. Eu vou explodir. Uhul. Tá, já consigo comprar. Opa, upgrade. Não. E 10. Mais 10 vou precisar. Nossa, tem bastante diamante, hein? Tá. Pera aí. Ah, tá. Agora eu vou precisar. Pera aí, deixa eu ver aqui. Quanto é da calça? Da calça? Não, o sapato. Pera aí, é 10 o quê? Estou aqui com minha armadura que não vale nada. Pronto. Deixa eu colocar isso aqui. Vamos ver se dá pra upgradear isso aqui. Tem 40 segundos. Ah, já comprei. Nossa, antes eu não tinha ouro, agora eu tô. Tô sustentando. Eu acho que eu vou colocar um trap aqui. Spring trap, TNT trap. Tenho 5 traps. E por enquanto esses 5 traps vou ficar aqui. Então já que, tipo, eu que coloquei, sou do meu time. Então não tem problema se eu pisar. Deixa eu pegar mais diamante no sky. Vamos ver. Não tenho nenhuma kills, deads, nenhuma, badges destruídas, também nenhuma. Eu não sou muito de destruir, calma. Opa, meu Deus, meu Deus. Ah, tá, é do meu time. Ah, tá. Vamos ver. Trap TNT. Trap, que é Spring Trap? Eu só sei que eu vou colocar muito.
doido, menino, que você vai destruir essa cama linda. Comprei três. Eu vou colocar bastante trap aqui. Dois traps. Ninguém vai mexer nessa caminha lindinha. Isso mesmo, garoto. Eu vou encher de trap do lado da cama. Do ladinho. Que ninguém mexe na minha cama. Ninguém vai mexer na minha cama, Tinaná. Ninguém vai mexer. Tem muito diamante, hein? Meu Deus. Parece que o da TNT é bom, hein? Tá, tem 11 traps. Tenho 10 diamantes. Antes eu tinha mais. Opa, agora tem 59. Eu só vou falar que é tank, obrigada. Ok. Enquanto eu não preciso de nenhuma dessas coisas.
não vou querer muito mais esse. Ah, desculpa falar muito com... não ficar falando muito com vocês, eu meio fico cansadinha. Nossa, tá o vermelho, que é a gente, e o amarelo, nossa. Eu só quero aqui os diamantes e o resto não. Eu vou colocar muito trap. Sério, vou colocar muito. TNT, TNT, TNT. Opa, não comprei muito não. Ninguém mexe aqui na minha caminhonete, nada. Por que eu não posso colocar? Muito estranho. Quer saber? Eu tenho uma ideia. Parece meio estranho, sim. Olha! Quem fez essa ponte já tá de parabéns. Opa, não quero isso daqui não. Opa. Opa. Deixa eu só ver uma coisa. Tive a melhor ideia do mundo. Não tem nem tempo. Por enquanto, cinco. Se eu quebrar, ela vai tirar. Ah. Nossa, eu comprei um. Que coisa. Eu não vou botar aqui. Que coisa, né, gente? Ai, ai. Agora, como eu tinha dito, eu posso fazer aquele bagulho, eu acho. Nossa. Onde que começa? Acho que é ali, né? Subo. Oi,
bonitinho, gente. Uhul! Não. Por quê? Aqui tá o microfone, ué. Boa. Eles não escutam sem o microfone. Não? Não. Pets, change de hats, e tá bom. Traz. Tá, vamos ver. Acho que não vai dar pra fazer parkour, não. Vamos ver como posso fazer. Ah, tem que vir por aqui. Entendi agora. Acho que ela tá. Eita, mas. O que tá acontecendo com o Thanos? Ah, morri. Ah, morri não, morri não, morri. Acho que não vai ter. Gente, desculpa. Não faço minha ideia que é isso que tá caindo. Skill War. Survival. Eu nunca. Dei aqui o Survival Games, né? Vamos lá. Eu acho que eu nunca quase. Nunca joguei esse jogo. Mas vamos ver. Vamos conhecer esse mundo. Vamos dizer mundo. É parkour? Né? Tinha que ter parkour, né? Ah, começa dali, ó. Ali, ó. Ai, meu Deus! Tá, vamos aqui. Subindo, subindo. Não acredito que eu fiz isso. Eu cheguei lá no negócio, dei uma puladinha pra frente. E de repente eu caio, né? E daí o parkour vai pra onde? Pra lá? Ah, vou ter que fazer o parkour tudo de novo. Opa! Ó. Oh. Ah, eu já fiz um desses aqui, não. Ah,
você tem que ir lá nos baús. Eu vou lá no baú. Aproveitando que não tem gente aqui, eu vou na Xbox lá. Se é baú ou coisa do tipo. Não quero torto. Não quero uma barra de ouro. Não. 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 Não, torto não. Tá, agora eu vi todos os baús. Ah não, é só vir aqui. Pronto, ok. Ah, baú. Ai, baú. Você não tem nada, baú? Aqui. Acho que essa daqui é mais melhor do que a outra, né? Ali, baú. Ah, nada. Aqui, ó. Não quero graveto. Também não quero isso. Ali já foi. Aqui já foi. Opa! Aqui, danadinho. Deixa eu ver aqui. TNT bom. Opa, opa, opa. E agora? Que da hora. Ah, não pode quebrar. Opa, opa, opa. Não. Opa. Opa, esse cara é forte. Eu vou para um outro, vamos lá ver. Opa, nossa, Mineville. Não sei o que é isso, mas vamos tentar, né? Trobevela. Deixa eu ver. Respectando. É claro, não posso ser hack, né? Parkour. Eu gosto de descobrir o jogo quando eu jogo ele. Não gosto de ler como joga. Eita.
trolley. Não faço a menor ideia. Não faço a menor ideia, mas tudo bem. Vamos ver os próximos jogos. Tá. Dead Run. Vamos no Dead Run aqui. Esse daqui eu não conheço. Tenho medo, tipo, já morrer ou perder. Sei lá. Aí um dia eu tento pesquisar esse jogo aí. Aí eu trago pra vocês. Eita, nós. Que é isso? Olha, é um noob! Olha que legal! Tá pegando fogo, bicho. Eu não consigo ver, bicho. Opa, já começou. Ah, Dead Run. Eu acho que eu já vi uma vez. É, já joguei. Joguei ou não joguei, mas ver a pessoa jogando já vi. Opa. Ó, Julinha burrinha. Eu não consigo ver. Não consigo sentir. Não consigo sentir. Meu paixão por você. Acho que podia passar. Ué? Não, acho que eu trisquei naquele troço azul. É o tapete azul. Mas como aqui ele morre assim, mata. Eu tô não fazendo mais daqui que aquilo. Ah, bem-vindo. Obrigado por se inscrever. Muito obrigado. Esse é o canal que eu jogo Minecraft e meu pai, ele também joga vários jogos também. Ai, meu Deus. Ai. Acho que eu não posso encostar, meu Deus do céu. Consegui! O que eu tenho que fazer? Como eu tenho que fazer aqui, ué? Tem que fazer aqui. Ah! Opa! Ah! Muito obrigada por se inscrever aqui no canal. Meu nome é Júlia Juva. E é o meu canal. Canal assim. Eu jogo Minecraft e o meu pai joga vários joguinhos assim, vamos dizer. Como se passa? Como passa? Só explica. Por que eu vou fazer isso, meu Deus? Run. Dun, dun, dun. Não faço a melhor ideia como faz. Ué?
Ah, não sei. Não faço a melhor ideia como joga isso. GG. Vamos ver um outro jogo. Que aqui, ó, tem que ver todos os jogos. Hide and Seek. Eu já joguei esse jogo, mas assim, vamos ir. Ah, então já que eu fui, já joguei isso, então depois eu vou jogar um Star Wars. O vídeo vai ficar grande, hein? Tá bom. Vamos fazer aquele parkour. Ah, agora que eu percebi esse negócio aí que eu tinha subido, que era laranja com preto, era um cu que eu não tinha percebido. Vamos subir. Vamos descer, brincadeira. Descer a gente não vai descer. Peraí. O que tava. Ah, não sei. Ó, aqui um cookie. Vem aqui. Ó, tá pegando fogo a comida. O moço, ele não sabe cozinhar. Ele deixou queimar. Meu Deus. Ah, não. Opa, deixa eu escolher aqui o meu. Eu quero ser um bloco que assim de madeira refinada. Ah. Opa. Eu vou ficar aqui, ó. Pera aí. Aqui. Tá, agora vamos esperar. Meu Deus, por favor, que eles não batem em mim. Por favor, todo mundo, menos eu. Por favor. Já agora eu tenho 3 Seekers, tem 18 Hiders, que Hider sou eu, um bloco. E os Seekers são aqueles que vão nos pegar. Meu Deus, meu coração tá batendo, meu Deus do céu. Passou. Ai. Mas por que eu não... Agora vamos esperar ser liberado lá pra fora. Opa! O pessoal deve estar ali, ó. Vamos ver aqui. Vamos ver. Uma folha.
Vamos vir aqui. Ah, não, aqui já foi. Bigorna. Tá bom, vamos ver. Ah, game over. Só tinha um raider. Meu Deus. Ah, mas pelo menos vamos contar a vitória, porque... porque a gente foi bom. Só faltava um raider, né? E agora, como eu joguei aqui, esse joguinho aqui, eu vou jogar o do Hider Seeker. Ah, eu acabei de lembrar uma coisa. Eu tenho mela. Então eu vou jogar aquele ali, ó. Ali, ó. Scant. Nunca joguei esse jogo. Musk Matter, Ultra Floor. Black, Dragon Inch, Hanbrice, Plop, Heróis, Slug, Creep. Eu vou jogar o Dragon Inch. Vamos ver como se joga esse jogo. Por que tô segurando o shift se não dá nem pra cair? Vamos ver. Eu acho que vai ser as coisas em inglês, né? Vai, garoto, desenho. Vamos ver o que vai desenhar. Dog. Pig. Eu quero. Bom. Pique. Pique ponte. Ninguém bom aqui. Eu sabia. Não sabia o que era, eu não sei inglês. Tá bom. Vamos lá. O que será que ele vai desenhar? Parece que é uma cobra, mas não sei como é em cobra em inglês. Jiboia? Sei lá. Eu não sei muito inglês. Eita, agora não parece uma cobra não, meu filho. Que é isso? Opa. Pera aí, gente.
Vixe. Não faço a menor ideia. Food. Fode, que é comida. Meu Deus. Vamos ver. Isso, meu termômetro. Que isso? Termômetro. Eu só sei que eu nunca vou escolher, tenho certeza. Que isso? Passa. Presente. Que susto. Vamos ver. Que isso? Gente, eu não sei como jogar isso. Eu sei como joga ele, mas eu não sei como escrever. Por isso que como eu não posso sentir, eu vou jogar o peraí, não é aqui não. É o Pixel Pet. Que eu vou poder saber que eu tô aqui com o tradutor pra traduzir aqui. Mas vai ser tudo bem, tá? Pera aí que tá aqui iniciando o jogo, tá carregando e vai. Tá. Já vai começar daqui a pouquinho.
3 segundos, 2 segundos, 1 segundo, vamos lá. Só o pé o quê? Que bugado! Meu Deus! Gente do céu! Que estranho, né? Carregando o terreno. Eita! Vocês estão vendo isso, gente? 7. Queria muito com aquela garota. Garota, garota, me ensine. Eu consegui. Eu tinha um outro jogo. É um jogo que eu jogo. Que eu quero jogar. Carol, você não vai conseguir desse jeito, Carol. Ô, Júlia, por que você foi fazer isso, Júlia? Opa, quase consegui de novo. Opa. 30 segundos. Ah, eu caí, que pena. Vamos lá, Júlia. Opa, pirata chip. Pera, o quê? Deixa eu traduzir aqui rapidinho. Pirata. Pirata? É o quê? Chip pirata? Chip pirata? Não faço a melhor ideia. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou fazer um pirata. É isso que eu vou fazer. Não, eu peraí, deixa eu pegar. Não, eu quero ver. Lindo. Aqui assim. Assim, perfeito. Agora a cor que eu vou pegar vai ser. Eu vou querer pegar essa daqui. Tá. Eu vou pegar aqui. Esse aqui, como eu tinha pegado. Agora eu vou pegar o marrom. Marrom. Cadê você? Não, não quero essa cor.
Eu não quero essas cores. Aqui, mal. Tá parecendo um chapéu de do Velho Oeste. Agora eu vou pegar. A mais pequena ainda. Essa cor também. Gente, eu vou ter que sair. Olha como. Olha meu desenho. Desculpa, gente. Desculpa. Mas eu vou ter que sair. Realmente, desculpa. Mas. Eu tive que sair. Eu tive. Que sair. Ai, ai. Eu não sei como desenhar aquilo. Por isso, eu vou jogar de novo. Eita, tá pegando fogo, bicho. E eu vou jogar. Eu vou jogar isso de novo. De novo. Eu vou tentar fazer o mais bonitinho possível. Bonitinho não, bonito. Opa. Não deu. Run. Não tá dando. Não tô conseguindo. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus do céu, Júlia do céu. Um, dois, três e não consegui. Vamos, Júlia. Você consegue. Você não vai não, garotinha, pra tentar? Não consigo. Eu vou amassar mais um pouquinho, olha. Por que aqui não é igual lá? Tá bom, vamos lá. O quê? Ah, mas eu acho que é fácil. Eu falo que é fácil ir pra lá, depois eu erro. Ah, não foi? Tá, Júlia, vai lá. Você consegue? Uhul! Tá bom, eu vou pra outro lugar. Olha lá, eu consigo ir pra lá. É legal e fácil. Eu sou Steve, olha. Brincadeira. Meu Deus. Três e I believe I can fly. Então tá. Olha esse garotinho aqui, ó.
A skin dele é legal porque se fosse ela, eu acho que seria uma garota, né? Nós! Olha isso. O que é B? Eu acho que é bilha, né? Deixa eu só conferir aqui. B. B. Bilhas. Sabia. Não, eu quero. Não, eu quero esse aqui, ó. Agora o verde. Apesar que esse céu tá parecendo que tá verde, né? Esse céu tá parecendo verde, meu Deus. Mas eu vou deixar desse jeitinho mesmo. Agora eu vou pegar essa corzinha aqui. Agora eu vou pegar um amarelo. Aqui assim. Aí agora eu vou pegar aqui o vermelho. Aqui assim, minha flor. Assim, minha flor. Aí eu vou pegar o amarelo um pouquinho. É, ficou mesmo daquela outra cor. Mas tudo bem. Eu faço assim. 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 E assim. Aí pego aqui o preto. Aí fica assim. Opa! Assim. Aí eu vou pegar um mais pequeno ainda. Que eu vou fazer aqui o ferro. O ferrão dele. Que é um ferro, né? Aí ficou um ferro, mas não tem problema. Não. Deixa eu pegar aqui o amarelo. Aí fica lá o olhinho dele. Ah, deixa eu pegar aqui o branco pra poder fazer a asinha. Aqui. Opa, eu quero subir. Assim, tá bonito. Pra mim tá bonito. Vamos fazer o sol. Aqui acima é mais ainda. Ah, não. Deixa eu fazer aqui as pontinhas. Que bonitinho. Agora eu vou pegar essa cor aqui. Agora eu vou fazer umas graminhas. Parece desenho de criancinha, mas não tem problema. Florzinha bonitinha. Acho que eu vou deixar desse jeitinho. Que acho que vai ficar bonitinho desse jeitinho. Oh, pra mim ficou bonitinho, né? Agora tem 20 minutos. Não, 19. Vamos de 10 minutos. 10 minutos. Tá quase terminando. Peraí. Vamos ver. 11, tá 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tá. Eu acho que o do pessoal vai ficar mais bonito do que o meu, porque ele ficou, vamos dizer, simples. Ah, oh, todo mundo tá bonitinho. Eu vou votar naquele ali que tá muito bonitinho, kawaiizinho. Ah, oh.
parece que aquele ali vai vencer, né? Ah, não, aquele ali vai vencer, meu Deus. Aquela flor tá bonita, né? Vamos ver. É, eu gostei dos outros, mas é. Jujuba, Jujuba, Jujuba. Ah, mas eu não vou. Eu não vou vencer. Pior que eu vou voltar, meu Deus. Ah, mas mesmo assim durou. Durou. A Julia ficou pra trás, mas tudo bem. Eu vou voltar nesse daqui. Que tá sozinha. Aquele tá bonito. É, vamos dizer mais sobre. É um palitinho de dente amarelo. Aquele ali, claro. A flor tá tão bonita, mas a abelha também tá tão bonitinha, fofinha. Eu queria sentar, ó, mas não dá pra sentar. Eita, meu Deus, infinitamente. Dois, um. Eu acho que é só esses dois, por enquanto. Deixa eu ver. Não, com certeza não. Eu fiquei em que lugar? Ah, por mais tempo. Acho que o vídeo tá muito grande, né, gente? Acho melhor acabar, né? Vamos ali. Eu já volto. Peraí, eu já volto. Peraí. Então, gente, esse foi o vídeo, então, tchau, tchau! Aquela ali é você? Uhum. Rosinha assim, cabelinho de ladinho e tudo mais? Aham, é eu! É você? Deixa eu... Opa, eu não sei como é que faz pra... Como é que faz pra o zoom chegar perto? Como é que chega perto? Como assim? O zoom pra mostrar o rostinho dela perto, não dá? Só dá pra desse jeito. Ó, oh, com licença, ó, me dá com licença. Toda quadrada, feia? Ah, mais ou menos assim. Isso. Quadradona ela, né? Aham, uhum. Essa quadrada. Essa é quadrada. Aqui. Tchau, tchau. Obrigado por acompanhar. Muito obrigado por acompanhar, meu pai disse. Abraço, gente.